Documento vazado. E a importância, talvez o que ó. Metrópolis. Não vai me dizer que Metrópolis é de direita, né? Vai dizer que Metrópolis é de direito, Vou tentar aumentar aqui, para ver se fica melhor pra gente ver. Assim, se aumentar as fontes. Eu acho que ficou um pouquinho melhor. Vamos lá: documento secreto. Governo Lula ignorou o protocolo de defesa do palácio. Já podia parar de ler aqui. Já podia parar. O governo Lula, isso aqui, matéria de esquerda. O regime Lula ignorou o protocolo de defesa do palácio. Tá entendendo? Ignorou. Agora, a questão que nós temos, eu e você, é: foi proposital ou foi por incompetência? Essa é a pergunta que nós temos hoje. Antes, a pergunta que o povo brasileiro tinha era o seguinte: era. Como que Bolsonaro fez? Por que Bolsonaro fez? Por que Bolsonaro fez isso, aquilo? Agora a pergunta é a do 8 de janeiro. Foi de propósito que Lula deixou isso acontecer? Ou foi por incompetência que Lula deixou isso acontecer? O Lula poderia ter evitado se ele tivesse usado o protocolo em que está em lugar. Se ele tivesse usado o protocolo, nós não teríamos. É tido esse problema. Então a pergunta é: é um problema evitável? O 8 de janeiro foi algo evitável. Só que o Lula decidiu fazer o quê? Um erro ou foi algo profissional? Ou um acerto, né? Porque quando você olha, você se pergunta: o Lula errou ou acertou no 8 de janeiro? Quando eu falo acertar, eu digo: ele fez aquilo. De propósito, para o seu benefício, para criar uma narrativa de que o conservador, o conservadorismo é do mal. Ou ele simplesmente incapacitado cometeu um erro. Documento secreto revela que o governo Lula ignorou o plano escudo, protocolo de defesa do Planalto que GSI deveria ter acionado no dia 1. Um documento do Gabinete de Segurança. Ah, dá pra ver legal assim, ó. De segurança, né? O gabinete de segurança institucional da presidência revela que o governo Lula ignorou o protocolo de defesa que deveria ter sido acionado no 8 de janeiro. Elevado ao grau do sigilo secreto, após a depredação, as depredações com segredo de 15 anos. O plano escudo determina os procedimentos que GSI deve adotar em situação de risco. Botou em sigilo de 15 anos, hein? Vamos esconder, vamos esconder para todo mundo. A coluna teve acesso ao protocolo e constatou que as diretrizes foram negligenciadas pelo governo para evitar invasões. E pano escudo estipula, por exemplo, a atuação conjunta das tropas de choque do Batalhão da Guarda Presidencial, do Batalhão da Polícia do Exército e do primeiro regime de cavalaria. Das guardas do Exército. No dia 8, porém, apenas o BGP estava de prontidão quando o palácio foi invadido. Cara, isso aqui é muito forte, isso aqui não é bombástico. Você me diz, porque tem gente que. Ah, a Fábio, você bota ali bomba, bomba, mas isso aqui não é uma bomba! Cara, isso aqui não é bombástico? Você está vendo uma matéria de esquerda dizendo que um documento sigiloso que tinha 15 anos de sigilo, eles tiveram, eles tiveram o acesso a esse documento. E o documento diz, ó, Teve, a coluna teve acesso ao protocolo e constatou que as diretrizes foram negligenciadas pelo governo. O governo negligenciou. Cara, isso não é bombástico? O que é bombástico na sua cabeça? Entendeu? O protocolo determina ainda a formação de quatro barreiras de contentação para evitar o acesso de invasores ao Planalto, as chamadas Linha Branca, Linha Verde, Linha Azul e Linha Vermelha. As linhas brancas e verde são compostas por policiais militares do Distrito Federal, que devem ser posicionados. Seguindo orientação, coordenação geral da segurança de instalação do GSI. Ou seja, se o plano escudo tivesse sido acionado, o governo federal deveria ter orientado as tropas, o que não ocorreu. Não ocorreu! Cadê o, o, o Dias, que ainda não está preso? Cadê a investigação sobre incompetência e negligência ao regime Lula? Cadê isso? Plano escudo não estava montado. Agora. Reforçada pela relação do documento secreto, a falha havia sido admitida pelo próprio general Gonçalves Dias, chefe do GSI de Lula, chefe de GSI de Lula, no 8 de janeiro, em depoimento à CPI do Distrito Federal. O general do GSI, Carlos Penteado, foi o, o, ao, ao meu encontro. Perguntei a ele se, perguntei a ele por que o bloqueio da frente do Palácio do Planalto, que deveria ter sido feito pela Polícia Militar do Distrito Federal, não havia sido montada. Aquele era o bloqueio do plano escudo do Planalto e tinha de estar montado, disse Dias. Penteado era à época Secretário Executivo do GSI e número dois da pasta. Prevendo que as linhas brancas e verdes possam ser devasadas, o plano escudo determina outras duas barreiras, na calçada e na porta do Palácio do Planalto, as linhas azuis e a linha vermelha. Essas duas camadas, compostas por militares do Exército, sequer chegaram a ser formadas no 8 de janeiro, como relatou o major do GSI, José Eduardo Natali, fragado pela. É fragado, dando água a invasores. Cara, meu Deus! Pessoal, nós temos que compartilhar isso aqui, galera, com todo mundo. A Polícia Federal, Natali, disse que as duas linhas de proteção da PM já haviam sido rompidas quando o exército chegou, e que, devido ao número de manifestantes, a terceira linha também foi rapidamente rompida. O plano escudo estipula ainda que cabe ao Departamento de Segurança Presidencial determinar o efetivo nas portas do Planalto. A quantidade pode variar de um pelotão a um batalhão. Ainda de acordo com o protocolo, todos os batalhões têm que estar de prontidão em tempo médio de 25 minutos após acionados. Cabe à Coordenação Geral da Operação de Segurança Presidencial, órgão do GSI, acionar e coordenar o plano escudo. Sindicância Administrativa. Procurando pela, procurado pela coluna, o Gabinete de Segurança do Institucional da Presidência se manifestou por meio de nota. O GSI informa que o plano escudo é documento operacional que possui classificação sigilosa e que os eventos relacionados ao dia 8 de janeiro foram objeto de uma sindicância investigativa, cujos autos foram encaminhados ao STF no âmbito do inquérito conduzido, por aquela corte pessoal isso aqui é bombástico demais isso aqui revela muita coisa revela no mínimo no mínimo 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 negligência negligência o, o regime Lula sendo negligente poderia ter sido evitado nada disso deveria ter acontecido se ele simplesmente seguisse os protocolos existem protocolos nós é um trabalho você trabalha nós temos protocolos nos nossos trabalhos. Se a gente não segue os protocolos e alguma merda acontecer, a gente se ferra. Nós somos mandados embora. Nós somos por quê? Por negligência. Se você não seguiu o protocolo, você errou. Você errou. Não importa. Você errou. Se você segue o protocolo, ainda que dê merda, você seguiu o protocolo. Então você tem a defesa ao seu lado. Mas o protocolo foi ignorado. Então você vê que verdadeiramente isso pode destruir, uma vez por todas, esse desgoverno Lula. Lembrando que em 2024 temos eleição. E em 2026, nós também temos uma eleição. Lá nós vamos lutar por 54 cadeiras no Senado e 513 cadeiras na Câmara. Vamos lutar para ter a maioria na Câmara e no Senado. Lembrando que, agora, em 2024, o presidente Donald Trump, ele está aqui, fiz um, um vídeo hoje pela manhã. E o presidente Donald Trump tinha 54% de, de, de chance. A, a mídia brasileira é desesperada, porque dizem que o, tudo indica que o Trump irá ganhar nas primárias, e pesquisa aqui nos Estados Unidos, já dizendo que ele poderá até mesmo ganhar a presidência contra o Biden. Isso, pesquisa deles. Galera, não esqueça que todos os dias, às 7 da manhã, a, desculpa, às 6 da manhã, nós temos o nosso. O nosso vídeo primário, o nosso vídeo principal, é começar o dia com o pé direito. Se você tiver acordado às seis da manhã ou você quiser participar, é só entrar no nosso canal às seis da manhã, que nós temos todos os dias. Deus abençoe a todos vocês, que você tenha um dia maravilhoso. Vejo vocês daqui a pouquinho. Tchau, tchau.